Salve, salve, galera. Estamos em mais um Sexta Fora e meu convidado de hoje é um grande brother da antiga, Henrique Cerqueira. Pô, que legal te receber aqui, Henrique. Quanto tempo, né? Quanto tempo, pastor? 4 anos que eu não tive. Eu acho que faz uns três anos que eu não tive. É. Mas, rapaz, eu vejo muito você arrebentando na internet. Tem música nova aí, né, cara? Essa Carta Escondida. Além de outras coisas que você tem feito, você tem produzido bastante, né, Henrique? Sim, pastor. Graças a Deus. O fato de eu não te ver não significa que você não tá aí, todo mundo te vendo, todo mundo percebendo. Eu vejo tuas viagens muito pro Nordeste, né? Sim. Fazendo aquele circuito lá de Recife, Natal, sim, aquelas capitais lá. Sempre te vejo, assim. Mas o que tem acontecido na tua carreira, assim? Na verdade, pastor, graças a Deus nunca parou completamente. A galera que curte, a galera que se identifica, sempre acompanha, sempre tal. Mas eu tinha saído um pouco, assim, né, do circuito, da assim, grande mídia, tinha saído um pouco. É, e agora esse novo projeto Amor e Ponto marca essa volta, legal, né? Marca a transição do último projeto que a gente fez com a Som Livre, Deus é Romântico, uhum, com esse projeto agora Amor e Ponto, com uma identidade assim mais... Uma volta mesmo, só música diferente, participação da virtuosíssima Marcela Thaís. Então, realmente uma novidade, uma volta para uma identidade, assim, sabe? Ele chama Amor e Ponto? É. Amor e Ponto. É. Tipo assim, é isso aí. É, a gente nem colocou o nome na capa porque é isso. É o ícone, né? Uhum. O símbolo do coração e um ponto. Porque é isso. Amor e ponto. Quem é Deus? Resuma em poucas palavras. Deus é amor. E ponto. Entendeu? E ponto. Política brasileira. Vamos resolver a política? Vamos resolver o problema do Brasil? Ponto. Amor e ponto. Amor e entendeu? Ponto. Tá faltando isso nos políticos. Tá faltando isso nos nossos líderes. Uhum. É, família. É, problema no casamento. Cara, sem... Papo reto, uhum, sem enrolação. Eu tô cansado de blá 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 na religião, na política, em todos os aspectos. É. Amor é atitude. E essa frase acho que representa a atitude que nós deveríamos agir em relação ao amor. Cara, tem que amar e acabou. De sim, verdade, sem blá blá blá, sem conversa, sem falsas promessas. Evangelho, amor e ponto. Entendeu? Então trouxe isso, isso tá no CD, isso marca esse momento que eu tô vendo na minha vida. Legal. Sabe? Cansado de blá blá blá, cansado de falsas promessas. Inclusive eu pra mim mesmo, inclusive eu uhum, dizendo que amo e não amo, acima de tudo, dizendo isso pra mim mesmo, sabe? Entendendo o que eu tenho que ter essa atitude. O teu conteúdo, assim, Henrique, eu sempre te vi um cara, assim, muito, vamos dizer, segmentado, né? Você tem um estilo muito próprio nas suas composições, que é uma grande riqueza, com um talento que Deus te deu, nas suas letras, nas suas composições. E no público, assim, isso, do tempo que eu te conheço, da canção Pensando em Você, da Claudinha Leite, que você é muito famoso por conta disso, mas daquele tempo pra cá, você percebe que mudou alguma coisa em relação ao nosso cenário, da nossa música, em relação à forma que você é visto, do seu estilo, do teu repertório? Porque eu percebo que o cenário mudou. Mudou. Mudou? Na tua visão, o que mudou? Está mudando. Entendeu? Houveram grandes transformações. Você era visto com muito preconceito. Era visto. Não é? Era visto, mas eu acho que, por exemplo, vamos pontuar algumas questões importantes. Entra na minha casa, uhum, entra na minha vida. Essa mistura maior entre o gospel e o que é secular, o santo e o sim, profano, acho que quando a gente vai falar de crossover, uhum, né? O próprio Thales também. Várias misturas, né? Participações de pessoas que não são evangélicas em CD de pessoas sim, do gospel, tal, tal, tal. Você vê hoje a coisa mais crossover? Tá mais. Uhum. Tá completamente longe e do que é os Estados Unidos. E você percebe que existem nomes que já atuam nesse segmento que antes você era um dos pioneiros? Sim. A própria Marcela Thaís. Sim, sim, sim. A Amanda Rodrigues. Sim, sim. Sim. Né? Você vê pessoas que têm uma musicalidade, os Arrais, o Estevão Queiroga, sim, uma galera que não é aquele estilo, assim, vamos dizer, mais congregacional. Ponto. É um estilo que tem um pouco a ver com a vida amorosa das pessoas, sim, que fala um pouco de letras. Silveras, né? Tem várias pessoas, uh-huh, tem várias pessoas. Então, assim, tô chutando, antiga, mas o próprio Marcos Almeida, Lorena, né? Chaves, Lorena Chaves, sim. É verdade, é verdade. De certa forma, como o senhor estava falando aqui, né, o senhor é um pastor e um semeador, assim, a gente não sabe
o que Deus quer fazer com a nossa vida e o quanto o nosso trabalho foi uma semente para fazer o reino e não o meu nome, claro. não o seu nome, mas o reino do seu, o nome de Deus ser. E eu vejo isso sim, pastor. Eu creio que, a gente estava até conversando isso numa igreja ontem, esse boom, alguns falam 40 milhões de evangélicos, outros falam 50, outros falam 60 até. Mas eu acho que agora a igreja evangélica, ela vai viver um momento mais de amadurecimento, assim, sabe? É necessário, sei lá, acho que é muita, de certa forma, as pessoas dizem da boca pra fora que vão na igreja e tal, é muita superficialidade, muita gente mudando de igreja, muita gente sem raízes. Eu acho que vai chegar esse momento agora, se o Senhor Jesus não voltar, daqui 10 anos, 50 anos, sei lá, eu acho que nós seremos forçados como igreja, como indústria fonográfica evangélica, como música cristã, o próprio mercado secular, que se interessou muito por nós, né? Todas as gravadoras entraram, Universal, Sony, diferente, por exemplo, da Rede Boas Novas, que está trabalhando isso, né, desde sempre. Eu acho que as pessoas estão aprendendo mais como lidar, né? O próprio público está entendendo melhor tá, como fazer. Ícones, você também sempre fez isso, você sempre foi crossover, a sua linguagem. Eu acho que nós estamos indo para um momento assim de mais maturidade. Agora você vê um aumento da parcela do teu público assim ser mais significativa no meio? Sim. Sim? Sim. Pastor, as pessoas que compram ingresso dos nossos eventos, eles... Não precisa ter esse discurso de, não, porque tá na Bíblia. Não precisa, eles não já precisa sacaram. Mais. Já sacaram. Não precisa você chegar num lugar e explicar o teu som. Não, gente, precisa. Eu vou tocar aqui uma canção que eu fiz de amor pra quando você lembrar do seu namorado e ter uma coisa diante do Senhor. Você não precisa se explicar. Não. Porque arte também, explicar arte é um negócio meio... Né? Mas... Não, porque o nosso meio, às vezes, cara, ele é tão esquisito... Que eu me deparo com situações, a gente já conversou sobre isso, que a arte tem o quê da subjetividade de quem está ouvindo chegar e falar, cara, eu percebo isso. Quanto. Mas volta e meia, a gente, não, explica isso aí que você está fazendo e tal, não sei o quê, né? Pastor, eu acho que é assim, a igreja, acho que nós temos que analisar a igreja, né? Eu acho que a igreja tem camadas, né? Tem igrejas que são bem mente abertas, e tem igrejas que realmente ainda são, eu não posso nem chamar de tradicional, porque Jesus é tradicional e Jesus quebra tudo, Jesus é subversivo, o Espírito Santo é subversivo. Sim. Então, ser tradicional é ser subversivo, sim, né? Sim. Então, essas mentalidades um pouco mais, como é que eu vou te dizer, sem ser arrogante ou falar a palavra errada, ofender as pessoas. Mais contextualizadas. Porque o próprio São Paulo, ele diz assim, cara... Eu achava que eu estava prestando um culto a Deus, mas eu não estava. Então, às vezes, eu mesmo, teve uma época que eu joguei meus CDs do Djavan fora. Eu joguei todos os meus CDs porque eu achava que o Senhor não... Eu achava. E eu fiz aquilo pela fé. Sim. Só que depois eu descobri que, cara, não era... E quando eu fui aprofundando meu relacionamento com Deus. Então, eu acredito que quando você vai aprofundando o seu relacionamento com Deus, você vai chegar a essa conclusão em algum momento. E nem tão como, às vezes, você cobrar das pessoas um estágio que você está vivendo. Exatamente. Entendeu? É até meio, vamos dizer, covarde, né? Na verdade, é que tá. Covarde. Covarde. É o religioso. É aquele que crucificou Jesus. É. Porque quem crucificou Jesus foi quem? Foram os pastores da época, foram os líderes da época. Era aquela galera que esse que é o problema. Eu acho que a gente tem que se preocupar no reino, no mercado, com os religiosos. Entendeu? Os religiosos são os problemas. Mas quem tá vivendo uma religiosidade, uma espiritualidade, verdadeira, com Jesus, seja ele uma pessoa tradicional. Uma pessoa tradicional, que vista um vestido, que não faça certas coisas, que não faça uma tatuagem. Ou de vanguarda, cara, é válido, né? A gente vai pro intervalinho, no próximo bloco, a gente volta com esse cara feríssima, Henrique Cerqueira. Segura, que eu já volto. Começa aí a fé. Eu trago tanto amor guardado pra quando eu te encontrar. Segredos e emoções que só com você eu vou partilhar. Linda, como sempre. O Henrique, ele tem umas...
assim, não são escondidas, mas umas cartas, assim, de composições. Essa é carta escondida, né? Carta escondida. Mas são muitas cartas que ele tem. Conheço algumas. É, olha a sua leitura subjetiva, né? Carta de jogo, genial. Ele tem umas cartas escondidas, assim. E... o que... cara, outro dia eu tava conversando aqui com o próprio Clóvis Pinho, falando sobre composição. Você acha que as canções, elas, de alguma forma, elas já existiam? Você tem essa impressão ou não? Algumas sim, professor. Algumas sim? Algumas sim. Algumas te dão a impressão de que ela... por exemplo, pensando em você, que é um grande sucesso da tua carreira, tu acha que ela já existia? Ah, você tá falando de uma outra dimensão? É, de uma outra dimensão. Como se ela já tivesse sido pronta e você tivesse trazido ela para essa realidade. Pastor, eu vou ser sincero pro senhor, eu acho que sim. É? Todas ou algumas? E nesse sentido... não, pastor, eu acho que... até quando o arte... porque é uma viagem, pastor, mas a Bíblia diz assim, dele, por ele, por meio dele, são todas as coisas. Então, eu acho que a própria beleza, sabe? O senso de beleza, sei lá, o pôr do sol é um tipo de manifestação do meu senso de beleza, quando eu admiro isso, quando eu contemplo isso. E Deus está envolvido nesse processo todo e a gente entende que ele é a fonte de todas as coisas. Então, eu acho que sim. Uhum. Eu acho que... e, de certa forma, eu fui o catalisador para essa dimensão. Não, tipo, né? Deus escolheu aquele momento, aí o povo precisa ouvir aquilo e ele usa você como instrumento para falar para a galera, né? Eu acho que o ser humano foi escolhido. Porque eu perguntei pro Clóvis qual era a explicação de uma canção do tipo daquela dele, por que ela fez tanto sucesso? Posso repetir a mesma pergunta para você? Uhum. Por que canções tuas fazem tanto sucesso e outras não? Assim, qual a explicação do sucesso? Sim, existem várias vertentes de resposta, mas uma que ele explorou é que é como se Deus percebesse uma ansiedade do público ouvir algo. Como se eu estivesse antenado a perceber que o público está a fim de ouvir aquilo. E Deus precisa falar, como um profeta, né? Que tinha a voz de Deus para aquele momento, para aquela galera. Na minha opinião, eu respeito muito o trabalho, sério mesmo, eu pago o maior pau pro trabalho do Anderson Freire, que eu acho que é um poeta também. Aham, feríssimo. Dá para entrar, dá para falar de mercado através dele, dá para falar de criação também. Mas eu vou ser sincero para você, a música que mais me impactou nos últimos anos, assim, foi essa canção Ninguém Explica a Deus, do Clóvis. Do Clóvis, né? E... eu choro, chorei, eu tenho cantado ela quando eu vou ministrar o louvor. Nossa, porque eu acho que é essa também é a questão da igreja. É, da igreja. Porque na igreja estão dizendo, porque o mundo está dizendo assim, cara, Gênesis é mitologia, cara, sabe? É, o negócio é Darwin, entendeu? Homem com homem não tem problema. Tentando não sei, questionar. Tipo, assim, deixando a Bíblia, a credibilidade, porque a Bíblia já foi tida como, né? Até para o mundo, né, né? Sei lá, a Bíblia é citada na Constituição Brasileira, sim, entendeu? Isso tem ficado mais de lado, a sociedade tem ficado cada vez mais laica e tem... E o que acontece? Essa canção coloca essas questões. Pô, cita o Big Bang. O Big Bang foi criado por Stephen Hawking, ele é ateu, ele ri, sabe? Ele ri disso, ele ri. E é um gênio, entendeu? E é uma canção, cara, que coloca isso poeticamente. E quando você começa a prestar atenção nas poesias, cara, antes que o haja houvesse, ele já era. É uma brincadeira com verbo, velho. E a significação, quando você olha para a Bíblia, eu sou, né? O verbo no hebraico, você fala, esse cara é de outra dimensão, assim, sabe? Então, como você tá falando, cara, veio de outro lugar. A coisa da composição para ti... eu tive a oportunidade de conviver contigo, assim, perceber, ela é sempre latente. É. Né? Como é administrar isso, assim? Eu via um pouco da tua... não é perseguição, mas é uma coisa assim meio... Ah, não, sim, é uma transpiração, assim. É uma transpiração. Eu queria que você falasse isso, porque você é um excelente cantor, eu não preciso jogar confete numa coisa que... gente muito fera já gravou com você e isso é perceptível, tá nos vídeos, é só assistir. O Henrique é um excelente cantor. Mas a riqueza que você tem nas composições, Henrique, eu acho que é um grande ensino para as pessoas que nos assistem, para a galera. Eu sei que você tem, por exemplo, workshop falando sobre composição. Sim, sim. E como é administrar isso, assim, do tipo, vem uma inspiração, eu tenho que fazer isso agora. Essa semana, eu conversando com o Henrique, ele falou, pastor,
eu tô aqui focado no negócio, aí sabe o que é a impressão que me dá? Tipo, eu preciso aproveitar essa onda, foi, sabe? Eu preciso aproveitar. Então, depois eu falo com você. Eu expliquei pra você, porque você também é assim, você entende. É um lance de intensidade, foco e intensidade, né? A vida tem essa coisa. Às vezes, você tá numa vibe que você precisa ser intenso pra aquilo acontecer, pra você fazer a diferença. Mas eu queria ouvir de você como é lidar isso, como é que é lidar com isso. É exatamente essa questão que você colocou do Clóvis. Às vezes, a gente acha que o Espírito Santo ele se manifesta só no culto, ou só lá numa conversa mesmo. Eu lembro que você me contou uma história uma vez de uma folha que caiu da árvore e você... Sim. Você entendeu algo de Deus ali pra sua vida com aquela folha, né? E aquilo ali foi muito marcante pra mim, que eu falei, cara, olha Jesus, olhai os lírios. Olhar e ver os lírios do campo, e dali ele tira uma... Deus fala através do lírio, Deus fala através dos pardais, Deus se preocupa. E eu acho que o artista está muito... O Davi era assim, nessa coisa da contemplação, o Davi demonstra isso, ele cita isso na palavra de Deus, outros profetas, outros isso homens de Deus. Isso, na verdade, é uma disciplina espiritual da forma de ouvir Deus. Exatamente, exatamente. O São Paulo diz isso, né, em Richard Romanos. Richard Foster, que é um escritor top da espiritualidade, fala sobre essa disciplina, da coisa da contemplação, de observação, da manifestação de Deus na natureza. Ponto. E eu acho que o artista, ele tá desde sempre atento a isso, sem querer, né? É um catalisador disso, sem querer. No começo era muito difícil, começo era difícil? É, porque, né, você fica louco, né? Você fica excitado, você fica... Né, a batida do seu coração, você fica fora de controle. Fica mesmo, assim. Sem droga nenhuma, né? Sem nenhum tipo de entorpecente. Mas o que acontece? Eu estudei, né? Fui pra faculdade, passei 5 anos lá. Tu estudou Belas Artes? Estudei Belas Artes lá em Londrina, no Paraná. E o que me chamava a atenção era muito isso. Como é que era a vida dos outros? Então eu estudei a vida de Van Gogh. Van Gogh era um filho de pastor. Sim. Entendeu? Então, pô, o cara no final da vida... dava um tiro no próprio peito, eu falava, cara, eu não posso viver isso. Ele e muitos outros, entendeu? Nietzsche, várias outras pessoas, a gente teve a oportunidade de estudar a vida desses grandes artistas, dessas pessoas que Deus dava esses insights, assim, falava com essas pessoas, mas não necessariamente eles entendiam, entendeu? E nem a sociedade, inclusive, nem a sociedade. Essas pessoas foram para manicômios, essas pessoas foram, sabe? E... Eu tenho aprendido até hoje. Acima de tudo, eu creio que é ouvir a voz de Deus. Eu creio que, como você está dizendo, não é só do artista isso. Na verdade, Deus fala. E é ao Espírito. E é nós mesmos que não sabemos ouvir a voz do nosso Espírito, né? Essa voz que vem do nosso Espírito. A nossa alma está muito cheia de coisas às vezes, né? O nosso ouvido está mais... A nossa atenção, nossa racionalidade. E tem sido um desafio. Mas hoje em dia, eu tenho um bom celular que eu posso gravar, né? Um assovio que vem, uma melodia... Essa conversa nossa aqui, pô, coisa da folha, lembrei. Aí eu gravo, então eu vou pegando. E hoje em dia eu tenho, por exemplo, se eu não sentar durante um dia normal, quinta-feira eu sento num lugar, entendeu? Minha mãe, meu pai, as pessoas que me conhecem já sabem, respeitam isso, sabem que eu vou estar ali fazendo isso, organizando essas coisas. Ah, tu tem um critério de disciplina com isso? Hoje em dia eu tenho. Quinta-feira eu paro, hoje em dia. Mas é sempre. Quinta-feira, meia quinta? Mas é sempre. Toda quinta eu tenho que parar, entendeu? Pra ter disciplina. Porque, por exemplo, o Salvador Dalí, eu aprendi, por exemplo, que ele tinha uma coisa, ele é um surrealista, né? E os surrealistas, eles tinham... acreditavam em novas formas de absorver essa inspiração, de captar, de pegar uma coisa e tal. Tem uma história de que ele meio que dormia, se preparava para dormir, mas meio que ele dormia meio que de um jeito desconfortável para ele já acordar, para ele lembrar do sonho, porque a gente esquece do sonho. Quando a gente está no sonho, a gente, pô, tá... Mas aí a gente acaba de acordar e vem para o racional, a gente, caramba, meu Deus, eu sei que eu estava sonhando um sonho, mas eu não lembro foi, mais. E o Salvador e os outros surrealistas tinham essa parada, então eu também sou assim. Eu levanto de madrugada, assim, sabe? Eu deixo as coisas, papel perto, assim, vem desenho, vem ideia. E o que acontece? No outro dia, eu nunca lembro. Mas pelo menos eu tá sai alguma coisa ali que eu vou poder usar. Então eu tenho como se fosse um depósito de coisas, assim. Você entrando lá, você entenderia, né? Que é parte, uma parte primeira do processo criativo. Mas quem é normal entra lá e fala, pô, que bagunça isso aqui, hein? Pô. Nossa, por que tem essa coisa aqui? Isso é do diabo. E a minha mãe entende, minha família entende, meus amigos entendem. Mas não é qualquer um que pode entrar lá, não. São algumas pessoas, né? Cara, eu ficaria aqui
todo dia conversando com você. Eu sei, pastor. Mas sei. É benção. Eu sei. A gente continua com a musicalidade desse cara feríssimo, Henrique Cerqueira. Por hoje é só, mas a gente se encontra. Super valeu, tchau, tchau. Legal, obrigado pela sua companhia. A gente vai ficando por aqui. Eu agradeço a sua audiência. Agradeço também ao Henrique Cerqueira, um super abraço. Grande brother. Espero que você tenha gostado. Agradecer a Elis, a sua assessora. Também a galera que está envolvida aí com o Henrique, que nós tivemos a oportunidade de trazê-lo até aqui. Espero realmente que você tenha gostado. Escreva pra gente, que eu quero ver de novo essa entrevista e tal. É muito legal o teu retorno em relação a esse conteúdo que a gente faz com todo carinho. A gente fica com mais um pouquinho do Henrique Cerqueira com a canção Perto. Uma coisa do papo com o Henrique que me marca, assim, que traz uma lembrança bacana, é essa coisa de perceber que as composições, assim, esse talento que Deus nos dá, que todas, eu creio que todas as pessoas têm um. Às vezes, Lincoln, eu não escrevo canções, eu canto. Eu creio que o Senhor nos presenteia com esse talento, a cada um de nós com um talento. É muito bacana quando você aperfeiçoa esse talento, traz o estudo, a vida acadêmica, o exercício assim, da prática, mas principalmente quando você pega esse talento e coloca diante do Senhor e fala assim, Senhor, multiplica isso na minha vida. É muito legal. Percebo isso na vida do Henrique, assim, porque existe uma timidez, uma dificuldade do Henrique assim, em tudo que ele é como pessoa, a ser potencializado como artista. Mas através do Senhor, a vida e as canções fizeram com que ele fosse instrumento de Deus e reconhecido no Brasil inteiro. Que Deus te abençoe muito. Use teu talento para ser assim, potencializado pelo Senhor. Ele já te deu, mas ele quer essa parceria para que você seja gerado em você algo precioso da parte do Senhor. Deus te abençoe muito. Super valeu. Tchau, tchau. Ai, que vontade de ficar bem perto, ver um sorriso de amanhecer. Ai, que vontade de ficar bem perto, bem pertinho, nunca vai anoitecer. Mesmo longe na noite saudosa, no seu olhar me sinto maravilhosa. Ponteando no breu da saudade.